Do vôlei ao basquete. O grupo Farmaconde anunciou hoje, 2 de julho, será um novo patrocinador master do Basquete São José. Nós conversamos com o Regis, que é o técnico da equipe, que nos contou sobre as expectativas para essa nova temporada. Regis, a gente gostaria de saber quais são as expectativas do time agora para essa nova temporada, com tantas mudanças. A expectativa é a melhor possível, né? Eu sempre falo para os jogadores que a primeira coisa é de muita luta. A torcida gosta de ver time realmente guerreiro, times que vão brigar, que vão disputar a bola, que vão buscar as vitórias. A ideia é essa. Nós ainda estamos na formação da equipe, né? Ainda montando a equipe. Mas eu espero montar uma equipe extremamente competitiva e que a gente possa crescer aí e possa trazer bastante alegria para a cidade. Jogar aqui no Farmaconde Arena, você acha que é um pouco mais desafiador? Sim, mas eu acho assim, quem ganha muito é o torcedor, porque você vai vir num lugar que é gostoso de você estar, gostoso de você trazer sua família, lugar que tem estacionamento, você vai se sentir confortável. O time é muito bom, é muito legal, é desafiador, sem dúvida, mas eu acho que quem sai ganhando realmente é o torcedor. Conversamos também com o Roberto, que é administrador aqui do Arena Farmaconde. Ele vai contar um pouco sobre a expectativa de receber o São José Basquete aqui na Arena. Veja só. A expectativa é a melhor possível, né? A gente sabe que é uma modalidade que o público de São José é apaixonada. O basquete é um esporte muito tradicional em São José, muito antigo, né? E a expectativa é muito grande. A gente está ansioso para que o basquete jogue aqui, para que tenha essa casa cheia, né? Que o povo possa vibrar aqui e seja um evento muito legal, uma experiência muito bacana, um pouco diferente do que a gente teve até hoje, né? Então, como a gente ainda não teve nenhum jogo de basquete, a expectativa é muito alta. O basquete feminino tem chances de entrar também com o Farmaconde, como patrocinador master, ou ainda não? Não, a gente não pensou nesse momento no basquete feminino, né? A gente está... O plano esportivo nosso é um plano um pouco devagar, então a gente faz uma análise do que realmente a gente acha importante investimento. A gente ficou aí, lembrando, a gente ficou 3 anos com a equipe de vôlei, né? Sendo o name right do vôlei. E agora a gente mudou um pouco a estratégia, então a gente está patrocinando o futsal da cidade masculino, né? A grande novidade aí agora, o basquete, e a gente também é patrocinador, um dos maiores patrocinadores do São José Esporte Clube no futebol de campo. Então, a gente está nesse momento em 90% do alto rendimento, a Farmaconde está apoiando, né? Então agora nós vamos continuar esse trabalho, vamos ver o resultado que isso vai trazer para a nossa empresa, né? Para a nossa marca, mas assim, as possibilidades são sempre abertas da gente pegar outra modalidade. Nesse momento, a gente entende que está de bom tamanho a gente abranger todas essas modalidades aí que eu falei. O vôlei continua usando o espaço da Farmaconde para os jogos? Sim, sim. Agora nós vamos ter um trabalho de tentar trabalhar todas as agendas, né? Então assim, eu já tenho uma agenda para esse ano muito tomada com shows e eventos. Então agora eu vou ter que encaixar o calendário do basquete, o calendário do futsal e o calendário do vôlei. Claro que para a gente é muito interessante que o vôlei continue jogando aqui, apesar de a gente não ser mais o nome da equipe, mas é um esporte que tem uma atratividade enorme, né? Cada jogo aqui na arena de vôlei são 4 mil pessoas, então a gente é muito interessante para nós também continuarmos com o vôlei. Então, o desafio agora está com a gente, comigo e com as comissões técnicas, para a gente tentar encaixar as tabelas, né? Quais jogos são mais interessantes trazer para a arena e quais jogos que as comissões técnicas entendem que pode ser em outros lugares, né? Tudo isso dentro das possibilidades que eu tenho de agenda por conta dos shows e eventos. Vale lembrar que a agenda de jogos também estará disponível mais para frente para você, leitor, no nosso portal. Quer ficar informado? Informa.life.